seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Bom dia, crianças! A paz do Senhor Jesus para todos vocês que estão aí ligadinhos no programa de Perus Kids. Que alegria, né, Mica? Que alegria, tia! Que gostoso estar aqui na presença Muito do Senhor bom. Jesus, né? Isso mesmo, tia. Ah, essas manhãs que o Senhor tem preparado para a gente passar aqui na presença dele têm sido tão especiais, né, Mica? Ai, tia, tem sido tão maravilhoso. Ai, eu estou amando. Tem nos fortalecido tanto, né? Tanto, tia. Essas palavras cada que o Senhor... palavra linda. Louvores, né? Cada ensinamento, Mica. Isso mesmo. Cada ensinamento que olha, eu vou falar para você, viu? Estou aprendendo muito. Isso, tia, né? Tá tão legal. É verdade, sabe, Mica? A gente deu bom dia, mas a gente esqueceu também de dar boa tarde. Boa tarde. E parece que tem gente que nos acompanha que é boa noite. Lá do Japão? Pois é, tem Nossa, gente de muitos tia. Lugares. A gente precisa cumprimentar a todos, né? Isso. No horário deles lá. Então, vamos falar assim, ó, bom dia pra quem é de bom dia, né? Boa tarde também. Pra quem é de boa tarde e boa, boa noite pra quem é de boa, boa noite. E a paz do Senhor Jesus Cristo para todas as crianças. E hoje, crianças, olha, nós temos um amigo convidado aqui e vocês já conhecem ele. E vocês não imaginam, hoje ele trouxe um ensino, ó, maravilhoso pra gente. Isso mesmo. E sabe, Mica? Tão bom. Pois é. E aí, Mica, pra ficar bom, pra ser uma bênção, a gente precisa do que mesmo, Mica? Ora. Uhum. Ai, é isso. Isso mesmo, a gente vai começar com uma oração, né, crianças? Ai, é tão gostoso orar, né, Mica? Ai, tia, é tão bom. É muito bom, mas sabe, tem hora que parece que a gente não quer orar. Você já sentiu isso, Mica? Ai, tia, às vezes parece assim... Parece assim que a carne da gente, dá um parece negócio. Que não dá aquela vontade assim da gente orar, não é? Dá uma preguiça, assim, tia. Mas olha, é muito importante que a gente ore mesmo sem vontade. É. Aí a gente dobra o nosso joelho, ou se você estiver em algum lugar, né? E você começar ali, pensar no Senhor Jesus, falar com Ele. Mas é muito importante também que a gente tire um tempo pra gente dobrar os nossos joelhos e a gente fale com o Senhor Jesus, né? Isso, que a gente tia. Já aprendeu aqui, que a gente precisa ter um lugarzinho reservado na nossa casa. Lá na minha casa eu tenho dois lugares, né? Que eu gosto de orar. Então, eu tenho um lugar preferido que eu gosto de orar no meu quarto. E tenho um lugar na cozinha também que eu coloco a cadeira assim na posição... que eu gosto de tirar ali o meu tempo com o Senhor Jesus. E é tão bom falar com o Senhor Jesus, né, Mica? É bom demais, é gostoso demais, tia. Porque a gente, às vezes a gente tá aflita, às vezes a gente tá ansioso, às vezes a gente tá indiferente, mas aí quando a gente dobra os nossos joelhos, a gente começa a falar com o Senhor Jesus, e a gente começa a agradecer, e a gente começa a pedir perdão pelos nossos erros, dali a pouco assim, a gente começa a sentir aquela coisa gostosa esquentando o nosso coração, não é verdade? É verdade. Vocês já sentiram isso, crianças? Quando você começa a orar, às vezes parece que você não tá sentindo nada. Não é sempre quando a gente dobra os nossos joelhos
porque a gente já está naquele fervor todo, né? Tem dia que parece que a gente dobra o joelho e a gente não consegue sentir nada. Mas aí a gente vai falando com o Senhor Jesus, a gente vai conversando. Dali a pouco o nosso coração fica assim, ó, tum, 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 não é, amiga? É, e aí quando a gente levanta, a gente se sente diferente, não é verdade? Melhora aquela paz que vem, é, né, muito tia, bom, depois. É muito importante orar. Então, para a gente ter um programa abençoado, nós vamos começar com uma oração, né, Mica? Isso mesmo, então, tia. Vamos já chamar as crianças que estão em casa. A gente já vai fazer a nossa oração pedindo a bênção do Senhor sobre o programa De Perus Kids. Tá bom, Mica? Tá bom, então, tia. Tá bom. Então, vamos agora orar todos juntos. Convidar a mamãe, o papai, vovô, vovó, titio, titia, todos que estão aí nos acompanhando para a gente fazer essa oração. Tá bom? Então, vamos lá, Mica? Vamos, tia. Senhor Jesus, nesta manhã, nós queremos te louvar, nós queremos te agradecer por mais essa oportunidade que o Senhor nos deu, porque a gente dormiu, a gente acordou, porque o Senhor cuidou da gente, o Senhor nos sustentou, nos protegeu e até aqui o Senhor tem nos guardado, até aqui o Senhor tem nos sustentado e nós queremos ser gratos a ti, porque se nós estamos aqui nesta manhã é porque o Senhor nos concedeu. Senhor Jesus, que este programa seja uma bênção, que o Senhor use, Senhor, a vida, Pai, do teu servo, que o Senhor escolheu e preparou para estar aqui, para compartilhar aquilo que o Senhor tem colocado no coração dele, para falar, Senhor, com as crianças, com as famílias, com os pais, com aqueles que estão como responsáveis pelas nossas crianças. Que o Senhor possa, através, Senhor, deste programa, desta palavra hoje que vai ser ensinada, ministrar ao coração das lideranças, professores de escola dominical, as tias do Ministério Infantil, as irmãs que têm evangelizado as nossas crianças. Senhor, nós queremos pedir que a tua boa mão esteja conosco, nos ajudando, nos ensinando, nos capacitando. Queremos te agradecer, Senhor, por este programa, por este projeto, Senhor, pela TV Catedral, por todos os programas, por todos os apresentadores que o Senhor tem, Senhor, escolhido para estar aqui. Senhor, porque essa foi a ferramenta que o Senhor deu para passarmos este momento de crise. Senhor, que muitas crianças nessa manhã possam ser alcançadas, que muitas famílias, muitos lares possam ser abençoados através dessa palavra. Senhor, nós queremos pedir a ti que a tua boa mão esteja, Pai, sobre as nossas lideranças, sobre os nossos pastores, sobre as esposas dos pastores, sobre cada pastor regional, setorial, de congregação, sobre cada liderança, Senhor. Queremos pedir a ti que a tua boa mão esteja, Senhor, sobre, Pai, o governo do nosso país, sobre, Senhor, o governo dos estados, sobre os prefeitos, Senhor, sobre os vereadores, secretários, Senhor, os ministros, dê sabedoria, dê inteligência, Senhor, capacita, tira todo o mal, Senhor, tira todo o mal, Pai, dê estratégias eficazes, Senhor, tira, Senhor, tudo aquilo que não provém de Ti, que a Tua boa mão esteja conosco, que a esperança e a fé, a alegria permaneçam em nossos corações, Senhor, porque nós confiamos em Ti. Senhor, nesta manhã, abençoa as nossas crianças, guarda, Senhor, as nossas crianças e esteja conosco, Senhor, presente neste programa e que seja uma manhã de alegria, de bênção, de vitória, para a honra e glória do Teu nome, nós Te pedimos e Te agradecemos. Amém. Amém, amém, crianças, que bom. Ô, Mica, agora a gente sempre pede para as crianças, para eles convidar os amiguinhos, eu acho que eles já até sabem. Não é verdade? Eu acho que quando termina a oração, ele já pensa assim, ó, vou lá correndo, já vou mandar o link para os meus amigos, já vou lá pegar minha Bíblia. Com certeza, né? Tia. Tem criança que ainda não tem Bíblia, não pegou a sua Bíblia, então, olha, eu vou dar esses minutinhos para você. Porque tem criança que já, quando começa o AD Perus Kids, já está todo preparado, coloca até os brinquedos para cultuar o Senhor Jesus, isso, né? Isso mesmo, tia. Pois é. Então, você que ainda não pegou, que não se preparou, eu vou dar esse tempinho para você, corre lá. Pega a Bíblia, convida os amiguinhos e daqui a pouquinho a gente está de volta com o nosso convidado especial, não é verdade, Mica? É, tia, eu fiquei sabendo que hoje é especial, é, tia. É, sim, isso tem mesmo. Tem que chamar o papai hoje? Chama o papai e a mamãe. Nossa! Isso. E se eles estiverem trabalhando e não puder acompanhar o programa aí juntinho com você, você vai falar assim, papai, mamãe, ou a pessoa que cuida de você, ou a vovó, a titia, esse adulto de confiança que o Senhor Jesus colocou na sua vida para tomar conta de você, convide-os e fale assim para eles, ó, se eles não puderem assistir agora, fala para eles que vai ficar gravado o programa e eles precisam muito assistir esse programa porque Deus tem uma coisa especial para ensinar para os adultos que estão cuidando das nossas crianças, para eles entenderem como as nossas crianças são preciosas. Mas crianças também, Deus tem também um ensinamento para você. Para todo então, mundo, então, fica, né, aí, vamos ficar juntinhos para ver o que nós vamos aprender hoje, né, Mica? Vamos, então, vamos lá chamar o nosso convidado? Vamos lá, tia. Enquanto isso, indo, as crianças já vão lá se preparar, não é verdade? Tá, eu vou pegar minha Bíblia. Isso, já pega a sua Bíblia, Mica.
tenho a força de Deus, eu tenho a força. Ibirus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá! Ibirus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Força de Deus, estamos de volta, tá vendo, criança? A gente não demorou nada, não é verdade? Criança, já quero aproveitar aqui e mandar um beijo para vocês que estão aí nos acompanhando. É assim, ó, para você que não perde nenhum dia do programa, ó, um beijo da tia Simone, um beijo do nosso convidado que vocês já estão vendo aqui. Quem ainda não conhece o nosso convidado, o nosso amigo Forfo? Será que tem alguém que ainda não conhece o nosso amigão aqui? Ah, então dá um bom dia para as crianças, Forfo. E as crianças que ainda não te conhecem, se apresenta para eles. Bom dia! Que alegria poder estar com vocês. A paz do Senhor, tia Simone, Mica. A paz do Senhor. Que momento muito especial de estar com vocês aqui, a todas as crianças, aos papais que nos assistem. Bom dia, mas pode ser também boa tarde. Ai, é verdade. E pode ser em algum lugar, boa noite. Isso. Vimos em um outro dia que tinha gente do Japão nos assistindo, isso, né? Isso mesmo. Pode ter gente dos Estados Unidos. Aliás, vamos falar bom dia, boa tarde e boa noite em inglês? Será que eu sei? Então vamos lá. Ai, ai, ai. Vamos lá. Bom dia, vamos falar good morning. Ah, good morning. Good morning. Agora boa tarde. Tá. Good afternoon. Good afternoon. E agora boa noite sem ser antes de dormir. Tá. Good evening. Good evening. E se for dormir? Good night. Good night. Então vamos lá. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good night. Good night. Morning, afternoon, evening, night. All right? All right. Oh, the God is good. Oh, I was glad when they said to me, come to the house of the Lord. Olha, alegria quando me disseram, vamos à casa do Senhor. É uma alegria poder estar com vocês. Você é gringo, Forfo? Gringo não. Eu sou uma fu. O que é uma fu? Fu, miga. Muito bem. Né, que ele anda passando por vários lugares, tia. Tem o mestre Formizanos, tem levado em vários lugares. Muito bom. Tudo por causa do quê?
por causa do nosso Deus, por causa do livro, o livro da vida, o livro da paz, o livro da alegria, o livro que nos dá todas as coisas que nós precisamos. Muito bom. E também nos garante que nós podemos ir a qualquer lugar. Que bênção. Jesus disse, vão a todo mundo. E ele também falou, quão formosos, como é bom os pés dos que anunciam a palavra de Deus. Podemos ir para vários lugares por causa da palavra de Deus. Que bom. Muito bom. Então, prazer ter você aqui, Forfa. Já quero te agradecer por mais uma vez você estar aqui na Deperus Kids para podermos aqui nos alegrar e louvar ao Senhor Jesus. E ainda mais, gente, e olha só, hoje o Forfa veio aqui. Vocês repararam, crianças? Olha, observe alguma coisa aqui no Forfa. Manda aí um joinha se você observou alguma coisa diferente aqui no nosso Forfa. Você observou? Diferente ali, tia. Olha como ele está alinhado. Nossa, ah, tá como você chique, tá tia. Você se arrumou toda assim pra vir aqui na Deperus Kids, Forfa? É claro. Para o nosso Senhor, sempre temos que estar bem arrumados. Muito bom. E para o povo de Deus, precisamos sempre estar bem apresentados. Muito bom. Está super chique, chique no último. Obrigado, né, obrigado. Isso é uma produção de uma amiga do Formigueiro chamada Tia Fabi. Ah, então vamos mandar um beijo para Tia Fabi? Vamos mandar. Tia Fabi, um beijo pela produção do Forfo e, lógico, dos amigos também. Os amigos lá do Formigueiro maravilhosos. O Formiguinha Benjamin. Beijo, Benjamin, ó. Tia Formiguinha Larissa! Beijo, Larissa! São demais esses dois, são demais, são muito demais. Muito bom. Então, desde já quero te agradecer, Forfo, por você ter vindo mais uma vez aqui. Nos ajudar, compartilhar da palavra do Senhor Jesus com as nossas crianças, com as famílias que estão em casa. Que Deus continue te abençoando, você e toda a sua família. Amém. Viu? Mas, olha, então, eu realmente coloquei essa roupa porque... É, hoje o propósito é falar aos pais e às crianças. Muito bom. Então, como é uma palestra, o mestre Formisano nos ensinou que nós precisamos nos portar bem, mas precisamos também falar simples aos pais e às crianças. Muito bom. Muito bom. Então, hoje vocês vão ter um estudo aí, né? Aprender, assim, algo muito especial, muito importante, porque nós estamos... em guerra, não Exatamente. Se esqueçam. Então nós precisamos de ferramentas poderosas para a destruição das fortalezas do mal. Isso e mesmo. E é isso que o Senhor Jesus está fazendo através do Deperus Kids, capacitando as nossas crianças e as famílias, papai e mamãe, para juntos, quando a gente precisar sair aí para a batalha, né, tio Forfa? Exatamente. A gente vai estar, ó, fortalecidos no Senhor. Sim, precisamos ir nas ruas com máscara, lavar a mão, fazer todas essas coisas. Existem aí os equipamentos de proteção e Deus também tem os seus equipamentos de proteção. Glória a Deus. Deus tem capacete, Deus tem escudo, Deus tem espada, Deus tem couraça, Deus tem calçados para nos proteger. Deus não nos deixa desarrumados. Aliás, nós estamos preparados. Ah, isso mesmo. Então, tio Forfa, antes da gente começar, pra gente começar bem, de repente tem uma criança que acordou, lá ainda meio largada no sofá. Agora, claro, a gente tem aquela da parte da tarde também, que já almoçaram, né? E a gente tem aquela da noite, que vai receber a palavra para depois ficar meditando e dormir. Mas eu quero convidar todas as crianças, mesmo as que são de manhã, as que são da tarde, pra gente fazer a nossa ginástica de Deus, Forfa. Vamos fazer. Consigo fazer, vamos fazer. Né? Então, eu quero convidar você agora, porque a gente vai se preparar agora pra gente... receber o ensino da palavra de Deus, não é verdade? Então, ó, todo mundo preparado aí, tá preparado aí, Forfa? Preparado, Mica? Tô quase voando, Então, vamos lá, Forfa, então nós vamos dizer assim, ó, Forfa, nós vamos fazer nosso alongamento, vamos lá assim, o amor de Deus é tão grande, ó, estica bem, o amor de Deus é tão... grande. Ô, Forfa, ele nos envolve pela... direita. Ô, Mica, ele nos envolve pela... esquerda. Forfa e Mica, o amor de Deus é tão grande. Agora as crianças que estão lá em casa, o amor de Deus é tão profundo. Agora pra gente fechar, esticando bem, o amor de Deus é tão grande. O amor de Deus é grande, largo, é profundo, que não maravilha. É verdade? Ele nos alcança de todos os lados, por todos os lados, esse amor de Deus, ele nos cerca. E agora, crianças,
Eu sei que vocês fizeram aí uma oração com a tia Simone no começo, né, do programa, mas agora a gente vai fazer aquele momento da oração especial, que é aquele momento da oração juntamente com você que está em casa, criança. Talvez você não pegou a primeira parte do programa e você está chegando agora. Talvez você que ainda não falou com o Senhor Jesus ainda hoje, eu quero convidar você e nós juntos aqui, vamos falar com o Senhor Jesus. Você se lembra dessa menininha aqui, ó? O que, que ela está fazendo? Olha. Sabe o que, que ela está fazendo? Olha que dá para ver, Forfo. Olha, ela está orando. Olha, Mica, aqui. Ela está orando. Ô, tio Forfo, você sabe o que é orar? Orar é conversar com Deus. Muito bem. Olha. E como eu estou conversando com vocês. Isso mesmo. E será que as crianças podem conversar com Deus, Forfo? Podem. Ah, e olha só, esse cântico aqui, ele diz assim, ó, tio Forfo, que crianças podem conversar com Jesus de manhã cedo. Que maravilha. E que as crianças podem conversar com Jesus quando estão brincando, ó, nos brinquedos. Mesmo. Uhum. Sabe que tem muitas crianças que enquanto estão brincando, estão conversando? E fica lá e tal. E pode conversar com Jesus também, em vez de ficar falando com o boneco. Você não. Fala assim, Senhor Jesus, abençoa o papai, a mamãe. Isso. E aí também as crianças podem conversar com Jesus nos estudos. Nos estudos. E agora está tendo uma fase de adaptação, ajuda, né? Exatamente. Para essa rede social, para eles estudarem através do celular. Isso mesmo. E às vezes eles estão tendo dificuldade, então eles podem naquele momento pedir ajuda para Jesus, né? Exatamente. Isso. E aí também esse canto que ele diz que as crianças também podem conversar com Jesus à noite. À noite. À noite. Antes de dormir. Isso. A última coisa que a nossa mente precisa ao dormir é estar tranquila com uma conversa com Jesus. Muito bom. Porque se nós não orarmos antes de dormir, tudo que a gente fez cai em cima da gente quando a gente põe em cima do travesseiro. Ixi, daí... A gente põe a cabeça no travesseiro e vem tudo. Você não fez isso, você não fez aquilo, você desobedeceu aqui. Então você ora, descansa e deita em paz. Amém. E aí, ó, também fala assim, converso com Jesus se estou doente. Sim. Então pode conversar com Jesus também se está contente. Sim, doente, pode... contente. Isso. E aí, ó, Jesus está presente, a Bíblia sim me diz. Então quando a gente ora, que Jesus lindo. Se faz presente. Que a gente pode conversar com o Senhor. Então esse canto que ele muito diz assim, lindo. A gente vai cantar Vamos. E a gente já vai orar, tá bom? Vamos. Então diz assim, ó. Converso com Jesus de manhã cedo. Converso com Jesus nos meus brinquedos. Converso com Jesus nos meus estudos. Converso com Jesus ao me deitar à noite. Converso com Jesus se estou doente. Converso com Jesus se estou contente. Jesus está presente, a Bíblia sim me diz que eu posso conversar com o Senhor. O Forfo, oi. Aproveitando que você está aqui, você gostaria de nos dar a honra de orar com as nossas crianças? Vamos orar. Feche os teus olhinhos e vamos orar. Senhor Jesus, nós te louvamos, por este dia. Neste dia. Obrigado pela saúde. Obrigado pela saúde. Obrigado pela minha família. Meus amigos e irmãos. Abençoe o meu pastor. Nos dê nesse dia a tua bênção. Neste momento. Que o Senhor nos ajude. A entender a sua palavra. O quão o Senhor é grande. O quão o Senhor é grande. E quanto o Senhor tem cuidado de nós. O quanto o Senhor tem cuidado de nós. Nós oramos. Agradecidos. Eu vi que você trouxe um louvor ali pra gente cantar, que fala sobre os olhinhos, sobre a boca. A gente já aprendeu esse cântico aqui, né? Verdade. E aí, tio Forfa, a gente vai louvar esse cântico com as crianças, e aí a gente vai tomar uma água, certo? Né? E aí a gente já volta, porque daí a gente pega o estudo assim, ó. E ótimo. Aí a gente, né? Tá bom? Então vamos louvar o Senhor Jesus. Aquele cântico, crianças, que vocês já aprenderam no sábado aqui. Lembra que vocês aprenderam aqui, né? Que o tio Forfo ensinou sobre o ouvido, sobre boca, sobre onde os pés vão, sobre as mãos, não foi? Foi muito lindo. Você muito lindo que assistiu aqui no sábado, o que você aprendeu aqui?
Coloque aí nos comentários. Teve um desafio, né? Teve um desafio, né? Teve. Qual que era mesmo? Era a foto dos olhos. Foto dos olhos. Agradecendo, né? Agradecendo a Deus, exatamente. Tinha três palavrinhas, você não podia esquecer. Qual que era? Qual que era mesmo? Esqueci também, eu lembro. Ai, depois a gente lembra, assistir lá. É verdade. Fazer com os seus olhos o que é bom, o que é agradável e o que é puro. É isso, né? Essa formiga tem uma mente bom, boa, né? Bom, agradável e puro. Lembrei, isso bom, mesmo, agradável e puro. Acho que era exatamente isso. Mas olha, foi então, então a gente vai relembrar o que vocês aprenderam aqui no sábado, louvando ao Senhor Jesus com aquele louvor assim, ó, cuidado, olhinho, você está tomando cuidado? Desde o sábado que você aprendeu, você está prestando atenção no que você está assistindo? Lembra que, você, que ele ensinou aqui, que os nossos olhos é uma janela? Então, você está prestando atenção no que você está vendo de lá pra cá? Então cuidado, tá bom? Verdade. Vamos lá? Vamos louvar? Vamos. Cuidado, olhinho, o que vê? Cuidado, olhinho, o que vê? O nosso Criador está olhando pra você. Cuidado, olhinho, o que vê? Cuidado, boquinha, o que fala? Cuidado, boquinha, o que fala? O nosso Criador está olhando pra você. Cuidado, boquinha, o que fala? Cuidado, mãozinha, o que pega? Cuidado, ó. Olha. Cuidado onde está colocando a mãozinha. Verdade. Está usando a mãozinha para bater, para pegar alguma coisa que não pode. Cuidado, pezinho onde pisa. Cuidado. Cuidado, pezinho onde pisa. O nosso Criador está olhando para você. Cuidado, pezinho onde pisa. Olha lá, acho que vai ficar rápido, hein? Ah, será? Cuidado, olho, boca, mão e pé. O nosso Criador está olhando para mim olhando. E para você. Os olhos do Senhor estão em todo lugar. Isso mesmo. Contemplando os bons e os maus. Então, cuidado. Peça a ajuda do Senhor Jesus. Fala para ele, Senhor Jesus, me ajuda para que os meus olhos sejam bons. Nos ajude a olhar para ti, Jesus. Isso. Olhando para Jesus, autor e consumador da fé. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. A paz do Senhor, queridos irmãos. Eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo. Todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor, sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, que saudade! Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem! Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você.
Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Já estamos de volta, criança. Você já pegou a sua Bíblia aí? Ah, eu tenho certeza que já, né, Forfo? Isso, ótimo. Né, Mica? A Mica já está com a Bíblia dela aqui, todo mundo aposto com a sua Bíblia. Mundo. E você, as meninas, já pegaram as Bíblias? Deixa eu pegar a minha, eu tenho uma minha aqui. E os meninos, já pegaram as Bíblias? Minha. Porque agora o tio Forfo, ele vai ensinar algo pra gente, né? Então, pode ir. Agora, tio Forfo, agora ele que vai ensinar, vai agora usar a Bíblia aqui. Então, você pega a sua Bíblia aí, faz as suas anotações, tá bom? Ó, ouvidos bem abertos pra gente poder ouvir a palavra de Deus. Maravilha. Bom, então vamos lá. Hoje nós vamos aprender aqui, olha lá na tela, a história de hoje, como desenhos animados podem influenciar as crianças. Bom, hoje você vê que então é uma palavra tanto para os pais, em se preocuparem com que os filhos estão assistindo, e buscar conhecer, porque algum comportamento, alguma atitude pode estar acontecendo em casa e você não está percebendo que pode ser através de um desenho animado. Pode ser através de um aplicativo, de um joguinho tão inofensivo no celular, ainda que você tenha todo aquele cuidado de privacidade dos pais para que o filho não baixe qualquer coisa. É verdade. E eles já sabem entrar no Google, entrar no YouTube... E ali clicar no microfone e falar o que quer. Cavalo amarelo. Aí vai aparecer cavalo amarelo. Mas às vezes pode aparecer sorriso amarelo e tantas outras coisas, né? É verdade. Mas enfim. Então hoje nós vamos aprender sobre isso. Mas para isso, nós vamos ler a Bíblia. Vamos então lá. Tá bom, tá. Vamos abrir hoje em Provérbios. Provérbios. Crianças, Provérbios está no Novo ou no Velho Testamento? Olha lá, onde está? Onde está? Vai colocando aí enquanto vamos a Tia Simone abre aqui. Isso, vamos lá. Provérbios, quem escreveu foi Salomão. Quem? Salomão. Um dos grandes homens sábios. Também escreveu Eclesiastes, escreveu Cantares. Você sabia que na palavra Senhor, em Cantares, não aparece? Ah, é? É. Aonde você aprendeu isso, Forfo? Ai, foi numa linda história aqui no TV Kids. Ah, muito bom. E teve mais um outro, exatamente. Ah. Teve um outro livro também. Qual era? Qual que era mesmo? O livro de Esther. A propósito, nós estamos no CIBEMP. Teve uma festa maravilhosa, houve uma festa maravilhosa do CIBEMP, foi maravilhoso. Na sexta-feira, a missionária Helena Camilo falou sobre Esther. Vamos mandar um beijo para você... a missionária. Vamos mandar um abraço. Um beijo. Missionária Helena, missionária Eliana, você foi usada por Deus, foi maravilhoso. Mas vamos lá. Vamos. Então, Esther é outro livro que não aparece a palavra Senhor. Mas vamos para Provérbios. Tá. Ele escreveu Provérbios, escreveu Cantares... E escreveu Eclesiastes. Tá. Provérbios 26. 26. No versículo de número 18 e 19. Pode ler? Pode ler. Tá, as crianças já estão lá preparadas. Como o louco que lança de si faíscas, flechas e mortandades. Assim é o homem que engana o seu próximo e diz, fiz isso por brincadeira. Ai, vamos ler de novo? Que é isso? Vamos ler de novo. Vamos. Como o louco que lança de si faíscas, flechas e mortandades. Assim é o homem que engana o seu próximo e diz, fiz isso por brincadeira. Gente, que texto. Sabe, eu fiquei no formigueiro pensando nesse texto, Mica. Falei, que negócio é esse? Peraí. Primeiro tá falando que é um louco. É, louco não sabe o que faz. É. Mas não é esse louco que não sabe o que faz. É esse louco que sabe o que faz. E não é certo. Não agrada a Deus. Deus. E ele faz o quê? Usa as mãos para o mal. Como pegando lanças. E ele usa três coisas ali. Primeiro, faíscas, flechas e mortandades. Gente, ele usa algumas coisas para ferir as pessoas. Essa é a leitura de hoje. Isso lembra alguma coisa, tia Simone? Lembra sim, tio Forfo.
Olha, eu trouxe esse guarda-chuva aqui, ó, para mostrar, né, para as nossas crianças, né? Olha, tá vendo esse, olha esse guarda-chuva aqui, tio Forfó, essas crianças, vocês estão vendo as crianças? Tá vendo que, olha aqui, ó, ele tem aqui, ó. É mesmo? Ó, tá? Olha, ó. Isso. Olha, mas olha ele só, tem as gente. Partes aqui protegidas, tá aqui. Vendo? Em outras partes são protegidas. Isso. Ô, Mica, segura aqui só um pouquinho, Mica. Isso. Guarda minha Bíblia. Tá, tia. Guarda sua Bíblia. Isso. Aí, tio Forfó, aí tem aqui esses dardos, né? As que pode ser usado como se fosse o louco. Isso. As coisas ruins que são lançadas nas pessoas, gente! Nas crianças, nas famílias, né? Aí, tio Forfó, as crianças que não estão protegidas, que não lê a palavra de Deus, que não estão assistindo a Deperus Kids, que não estão tendo seu momento devocional, gente, que não ia para a escola dominical. Aí, olha aqui como que elas estão aqui, tio Forfó. Ó, estão vulneráveis, ó, olha só. Olha só, ó. Gente, ó, olha que o papai, só. Que o papai não ensina a palavra de Deus, que o papai não está tendo aquela atenção. Olha. O que o filho está vendo. Eles estão sendo, ó, atingidos, tá vendo? Atingidos. Ó, ó, ó. Essa daqui até passa. Meu Deus. Tá vendo? Mas, tio Forfó. Veja só. As crianças que estão protegidas, as Sim. crianças que estão aprendendo, meditando na palavra de Deus, que estão aprendendo aqui igual no cântico, orando, tá brincando, Sim. tá sempre pensando em Jesus, procurando as coisas de Deus, fazer as coisas, ter os olhos bons, ter os ouvidos bons. Olha aqui, ó, tio Olha Forfó. Olha só, gente. Olha aqui, ó. Não atinge. Não atinge, olha aqui, isso ó. Isso mesmo, porque existe uma proteção. Ó, isso. Que coisa linda, gente. Isso mesmo. Olha, não atinge eles, nossa tá vendo? Nossa vida, nosso coração protegido. Que isso, coisa ó. Linda. Não penetra aqui, tá vendo? Ó? Olha. Não atinge. Realmente. Olha, Mica, o que, que você achou disso, Mica? Ai, tio, eu achei que assim, a gente tem que se proteger, né? Sim, sim. O Senhor é quem nos protege. É, sim. Obrigada, viu, Mica? O Senhor, obrigado, Mica. Veja, tia, olha, tia Simone, você me deu um esclarecimento desse versículo, sabia? Sim. Porque esse versículo diz que o louco lança faíscas, flechas, mortandades. Sim. E ainda diz que foi... Brincadeira. Brincadeira. Você sabia... Que é a única vez que aparece na Bíblia a palavra brincadeira. Nossa, não sabia. Mas e a palavra Nossa, brincadeira? Não no sentido de as crianças ali brincando, não. É de brincadeira, não quer dizer nada, não. Mas quer não dizer sim. Não tem problema, sim. né? Não tem problema. Uhum. Igual o papagaio. Papagaio só sabia falar. Não tem problema, não tem importância, não faz mal. Só sabia falar isso. Um dia ele estava na casa, lá na gaiola... E aí entraram os homens na casa. E em vez de pedir, socorro, acorda, acorda, Manuel, Maria, acorda, acorda, ladrão na casa, ladrão na casa. Não falou nada. O que, que ele sabia falar? Não tem problema? Não tem importância? Não tem importância? E qualquer outro? Não faz mal. Não faz mal. Quando os homens entraram, ele, não tem problema? Não tem importância? Não faz mal. Não faz mal. O que, que os homens fizeram? Arrancaram a pena do papagaio. Ah. Deixaram o papagaio de ponta cabeça. Mas olha, e por quê? Porque não tem problema. Não tem importância. Não tem importância. Não faz mal. Não faz mal. Assim são muitas pessoas que acham que as coisas não têm problema. Não tem importância. Não faz mal. Mal. Mas nesse texto aqui que nós vemos, isso aqui tem importância sim. Vemos que essa brincadeira não é uma brincadeira saudável. Uhum. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Uhum. Nós vamos buscar hoje resgatar que em muitos lares os pais precisam se aproximar dos filhos. Uhum. Precisam chegar mais. Lógico que nós estamos em quarentena. Uhum. Mas nós precisamos resgatar mais o interesse por eles. Saber se estão bem. Já existem pesquisas que estão abordando que a influência dos desenhos, das coisas, das mídias sociais, estão deixando... Todos preocupados. Olha. Já estão influenciando muito a vida deles. E nós precisamos hoje mostrar que não vamos desconstruir, não vamos desmoronar tudo aquilo que a gente constrói de respeito. Tudo aquilo que a gente constrói de carinho, de amor, de educação. Uhum. Sabe, esses dias eu estava no formigueiro subindo uma escadaria de uma grande árvore que nós temos lá. Eu estava junto com a formiga amiga Benjamin. E o mestre Formizan sempre ensina pra gente em abrir o livro que a gente tem que saudar as pessoas, cumprimentar, good morning,
Good afternoon, good evening, good night, bom dia, boa tarde, boa noite. Tem que cumprimentar. E um dia a gente descendo lá as escadarias da árvore, uma mulher passou no meio do formigueiro e a formiga Benjamin disse, bom dia. E ela disse assim, que bom, uma criança dizendo aos mais velhos, bom dia. Olha, porque tem perna grande que não cumprimenta as pessoas. É. Fala bom dia, pessoa. Parece um rabugento, né, Mica? Então, nós precisamos o quê? Construir o bom relacionamento. E hoje, nós vamos abordar o seguinte. Olha aí na tela, para você não esquecer. Nós precisamos ter uma visão panorâmica do que é a mídia na vida das crianças. Também conscientizar os pais e você, criança, que está assistindo também. Que você, quando está quieto ou na TV ou no celular, não quer dizer que está tudo bem. Você precisa tomar cuidado com o seu olhinho. E de que maneira nós podemos entender e ajudar os nossos filhos e mostrar para eles por que não. Uhum. Sabe quando você fala não? A criança diz o quê? É, por que não? Por que não? É. Ele pode, ela, ele é ele, ela é ela, você não pode. É, mas ela pode existir isso e eu não posso? Não. Tem que saber o porquê? Não. E hoje nós vamos ver também, então, que a primeira coisa que nós vamos observar é que antigamente, as crianças, elas procuravam as outras atividades, não é? Era. Uhum. Quais são as fotos que você vê ali? As crianças, elas faziam o quê? Brincavam. Até hoje, né? É. Mas não se vê tanto, mas vamos lá. As crianças dizem o quê? Vai lá, Mica. Que primeira foto? Aí a primeira foto, ela está estudando, desenhando. Isso, riscando. Uhum. Só não pode riscar a parede, né, gente? É. Não dá para riscar a parede. Que mais? Brincando na lama, ali isso. No barro de bicicleta. Ah, você já chegou em casa sujo? Já. Sujo, né? Já. Vai direto pro banho. Meu Deus, que mais, que mais? Pé vermelho de terra. É. Ali brincando naquela... Como que chama? Ela nem sabe, o gira-gira, né? Gira-gira. Eu já caí no meio daquele gira-gira, já foi uma coisa. É, e que mais a gente vê ali? Brincando, criança brincando de? Esconde-esconde. Esconde-esconde. Esse dia eu vi um vídeo aí na internet de adultos brincando, perna grande, brincando de esconde-esconde. Você brinca de esconde-esconde com seus filhos na quarentena? Ih, olha, eu... É legal, não é? É gostoso. Você vai lá, se esconde no quarto. É. Aí deixa ele contar. 1.200, 700, eu vou atrás. E aí você tenta se esconder, encolhe a barriga, não consegue. E ele fala, achei! Você tem que falar, você achou! Ah, que brincar em casa, dá pra brincar? Dá pra brincar. Sim, dá. Mas então a gente precisa ver que hoje, o que aconteceu? Pode mudar, tia Simone? Posso. O que aconteceu hoje? Aconteceu que muitos pais nessa quarentena agora têm tempo, mas estão sem tempo para os seus filhos. Mesmo estando na quarentena, os filhos estão meio distantes, estão meio longe. Meu pai está em casa, minha mãe está em casa, mas será que nem a quarentena vai fazer eles dar atenção para mim? Não. Agora, escuta uma coisa. Existem pais que não dão atenção. Agora, existem filhos que agora tem que redobrar sua atenção, porque o pai e a mãe estão em casa. E agora tem que tomar cuidado, cada um fazendo a sua parte. É. Vamos lá, passando mais um pouco. Uhum. A gente vai observar que a ausência dos pais, se eles estão em casa, às vezes eles podem estar em casa, mas eles são ausentes. Uhum. Não chega de manhãzinha, bom dia, filho. Bom dia, filha, como é que você está? Ah, eu tô com bafo de onça, então vai escovar o dente, meu amor. Ah, eu tô com o cabelo arrepiado, vai pentear o cabelo. Já arrumou sua cama? Fala, conversa. Então a ausência não resolve problema. Às vezes ela traz problema. Uhum. Então às vezes o pai quer fazer uma coisa, a mãe quer fazer uma coisa, e aí o que acontece? Eles vão para onde? Vão para as mídias. Ah, vão pro
para as coisas. E aí nós vemos ali que tem criança onde? Na TV. Na TV, no celular, aonde? No computador. Passando os 370 canais. Nossa. No controle. É. E o que dizer quando vai comer? Vai comer olhando o quê? O celular. Olhando o celular. Não é uma coisa boa, não, né? Não é. E aproveitar que esse momento nós estamos juntos, e existe uma bênção de Deus quando nós comemos em família juntos. É, a Bíblia diz que a tua mulher será como a videira frutífera. E os teus filhos estarão aonde? A roda da mesa, não embaixo da mesa, rapaz. É hora de comer. Por que na hora de comer você vai para baixo da mesa? Vamos fazer o seguinte? Não consegue tirar o seu filho debaixo da mesa. Entra debaixo da mesa com ele. Pega o pratinho dele e come com ele debaixo da mesa um dia. E fala aqui, ó. Realmente, eu estou comendo debaixo da mesa hoje, mas não é melhor comer lá em cima? É mesmo, lá em cima. Você respira melhor. É, lá em cima. Você vê outras coisas para comer. O quê? Lá tem salada, alface, pepino, beterraba. Lá tem outras coisas. Lá tem uma coisinha para você tomar depois que comer. É mesmo? Aqui embaixo não. Aqui embaixo tá apertado, não tá? É. É, papai, tá mesmo. E aí você ganha ele e ele começa a comer com você junto da mesa. Então, às vezes a gente quer, vem logo comer, vem logo. E ele não vai, por quê? Porque ele quer aquele momento e você tem que se acalmar e entrar. Não deixar, mas pelo menos entrar nesse mundo. Você acredita que se foi ontem, tia Simone e Mica. E Mica. Benjamin, no formigueiro, inaugurou um restaurante. Ah, que chique! Restaurante do bem. Olha! Foi lá na irmã, pegou um papel, prendedor da mãe, do lado da estante, pendurou tudo que tinha, falou, pai, escreve aí. Falou, o quê? Falou, o que vai ter hoje? Que legal! Arroz. Que legal! Nuggets. Gelatina, o senhor põe grátis. E aí, nessa de brincadeira, não sei o quê, pegou o celular, pôs a luz, os bloquinhos, e aquele negócio todo, de repente, tocou o telefone. Aí no formigueiro falou, olha, Benjamin, 10 marmitex agora. E ele, acha, e ele se achou o máximo. Que legal. Por quê? Você precisa aproveitar desse momento. Vamos lá, passando mais um pouco. Nós temos agora, são 13 minutos e 11, que nós já temos falado para terminar o programa. E nós precisamos entender hoje que o mundo que nós estamos vivendo, quando olhamos a TV ela provoca convulsões nas crianças. Uhum. Já vê aquele momento que você vai no mercado e aquele, as crianças, e tal, e parece que você vai pegar fogo, porque é o faísca e o dadá. Uhum. Faísca e dadá. Então a gente observa que essa situação, até alguém fala assim, quando você vai no mercado, não vai no horário do almoço. Aquele cheiro, e leva as crianças, porque eles vão pedir, vão pedir mais. Então, às vezes, a criança, principalmente nessa época, eu quero bolacha de recheio, eu quero nuggets, eu quero bolacha de passatempo, eu quero, Danone, enfim, quer chocolate, tanta coisa, e a gente precisa tomar cuidado que existem programações que elas são feitas para a criança pedir, sim ou não? Sim. De cada comercial novo. Comandos em ação. Lembra do comando em ação? Novo boneco, nova boneca da Polly, novo Power Rockets, miniatura do não sei o quê, e tanta coisa. E a criança fica ali. Daqui a pouco, pai, mãe, compra pra mim, compra quando você tiver dinheiro. Eu falo, não, mãe, tem dinheiro, mas tem cartão. Passa no cartão. A criança sabe e fica nessa, pedindo. Mas vamos passar um pouco. Tem uma coisa que a gente precisa... Tem os youtubers também que estão influenciando muito pra exatamente comprar roupa, blusa de tal marca. Exatamente. Né? Muita gente, olha lá. Quando uma pessoa vai no supermercado, veja que algumas coisas... tudo tem a ver com a propaganda, com o desenho. Ah. Por que a criança gosta de Kinder Ovo? Porque é uma delícia, Mica? Não. Por causa do brinquedo. Por causa do brinquedo repetitivo da série.
Não adianta você pegar sempre o mesmo brinquedo. Minúsculo, perigoso. As crianças podem engolir, né? É verdade. E esse é um tipo de brinquedo. Então, a propaganda. Bem na hora de sair do caixa, tem lá o quê? Batatinha frita, chocolate. Ah, você vai, mãe. Ele tem segura aquele negócio todo. 83% são por causa das propagandas. Olha. O tio, ainda bem que a mãe era bem esperta. Ela falava assim, ó, na volta a gente compra. Nunca mais eu via. Olha só, 72% dos produtos são associados aos personagens. Nossa. Põe lá um personagem, pra quê? Olha só, o suco do Bob Esponja. Olha só, o salgadinho do... do Power Rockets e etc, e etc. É. E tanta coisa. Põe lá um bonequinho pra quê? Pra que a criança compre. Por influência dos amigos, eu tenho, você não tem. Por produtos que oferecem brindes e jogos, né? Hoje o QR Code nas embalagens. Põe aqui, põe aqui. Você vai lá num lugar de fast food, tem lá a caixinha. Aí põe aqui que a gente vai baixar um aplicativo agora no Play Store. Pronto, vamos jogar. Uau, demais! Ela se sente muito conectada. Mas 35% das embalagens, elas são atrativas, elas são coloridas. Então a gente percebe que a maioria dos produtos consumidos por uma família são escolhidos pelas... crianças. Faz um checklist do que você comprou. É verdade. Quando você não tem controle sobre os seus filhos. Você olha para o carrinho, você olha para a cesta, deixa eu diminuir. Carrinho, cesta, sacola, é, o que está na mão, está diminuído. É. Antigamente eram carrinhos, cestas, agora é carrinho, cesta, sacola, mão. O que tá, você comprou realmente o que precisa? Tem pais que não conseguem lidar com isso, tia Simone. Tem alguns Simone. Que tem dó, né, vamos tio? Passar um pouquinho, não. Oi? Tem alguns que tem dó da criança. Exatamente, né? A Anne quer ir chorando. Mas olha só, perceba que os pais têm grande participação. Por quê? A maior parte vai para a TV. A outra parte acessa a internet. A outra, para o filho não chorar, vamos para o shopping. E a pouca parte é para tempo livre com os filhos. Nossa, olha, nessa quarentena, tomando os cuidados, você chegou a fazer outras atividades livres com os seus filhos? Parquinho dali mesmo, higienizando, usando álcool, põe ele na balança, balança um pouquinho, sai, passa álcool, mas brinca. A brincadeira dos pais com os filhos tornam eles fortes, para que no futuro eles também brinquem com os seus filhos. Pode passar? Nós observamos que os desenhos podem afetar o comportamento dos filhos. É verdade. Podem muito. Desenho que ensina boas maneiras, desenhos que ensina as más maneiras. É verdade. Mas vamos avançar um pouquinho. Você precisa tomar cuidado. E principalmente os pais precisam conhecer o desenvolvimento das crianças. Você sabe que as crianças de 1 a 6 anos, com o tempo elas vão mudando, não é? É verdade. Tia Fabi, a criancinha lá pequena, ela já presta atenção aos sons. Os primeiros meses, já com 4 a 6 meses ela procura os sons, com 7 a 11 meses ela escolhe, já consegue perceber de que lado está vindo o som. A criança ela começa, agora quando vai crescendo, já 4 anos, por exemplo, já consegue contar histórias, deixa eu falar, a criança ela quer ser ouvida. E às vezes a gente não tem tempo e não quer ouvir, não entende essa mudança de comportamento. Agora, já com 6 anos, ela sabe ler, ela sabe escrever. Sabe aquela fase quando você ia em casa? No começo ia pedir uma pizza. Você pedia aqui, você? Queria. Ah, vai ser frango catupiry. Qual que você gosta, Mica? Ai, tio, eu gosto de calabresa. Uma só. Tia Simone, qual que você gosta? Eu gosto de queijo. Queijo, ai. Eu gosto das duas. Não, mas assim, aí chega uma fase que a criança... Mas eu não quero calabresa nem queijo, eu quero frango catupiry. Aí você tem que pedir uma pizza de 1/3, porque... A criança também agora já sabe ler, sabe escrever, já gosta. Mas vamos lá, passando mais um pouquinho, a gente vai observar que os desenhos animados são como flechas. Agora escuta isso.
Os desenhos animados são como flechas. Desenhos animados, flechas. Quais são os alvos das flechas? Os nossos filhos. É aqui que a gente tem que tomar cuidado. Vamos passar um pouquinho? Olha lá, existem algumas coisas que quando a gente vai assistir na televisão, vocês já viram aquelas questões de que é livre para o público? Uhum. A questão se o público pode assistir ou não. Então a gente vê ali que o livre, até 10 uhum. anos, 12 anos, uhum. as faixas etárias para que as pessoas assistam. Tem pessoas que não respeitam isso, não sabem ler isso. Quando tem o verdinho ali, é livre. Uhum. Eu coloquei aqui uma foto de um aplicativo, de um joguinho, do hipopótamo. Você acha no Play Store. Você coloca lá, crianças até 3 anos. E esse joguinho é o seguinte, você toca no gatinho e ele vai falar o que ele quer. Ele vai mostrar para o médico, nesse caso é um episódio do médico. O que é? Qual é o seu problema? Ah, está doendo meu pé. Ele vai pegar lá um remédio para colocar no pé, uma faixa para colocar no pé. Eu deixei esse aqui do hipopótamo só para alertar os pais. Tem uma hora que o hipopótamo toca no gatinho e o gatinho fala, eu quero um pandeiro. E o hipopótamo, para que você quer um pandeiro? Toca aí. Na hora que o hipopótamo começa a tocar o pandeiro, o que acontece? O santo baixa. É. Um centro acontece de macumba ali naquela hora e o que acontece com o gatinho? Começa a estribuchar. Olha só, uma coisinha tão inocente, e eu descobri isso quando uma criança no formigueiro nos foi visitar e eu estava assistindo o jogo dessa criança. E eu vi que era isso. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Vamos lá mais um pouco? A gente precisa entender que os pais, quando os filhos estão quietos, ou na TV ou celular, não quer dizer que eles estão bons. Quietinho, está tudo certo. Então há dias que precisamos o quê? Fazer algo em silêncio. Mas a gente precisa saber o que os filhos estão fazendo. Uhum. Saber o que os filhos estão fazendo, não é verdade, Mica? É verdade, isso mesmo. As crianças não precisam esconder nada dos seus pais. Então você estará sempre com eles, mas nunca será demais o quê? Orientar. É verdade. Vamos passar um pouquinho mais? Vamos. Olha só isso. Nós precisamos proibir em nossas casas também. Estou falando de proibir, isso mesmo. Lá no formigueiro nós proibimos. Uhum. Eu não sei se isso aí vocês proibem em casa. Mas tem desenhos? Sim. Legal. Puf, fofinho, puf. Lá na Rússia ele é proibido de passar. Porque ele é dengoso, ele é manhoso, ele tudo quer na mão e ensina a criança a ser assim. A ser assim, ah, é tão fofinho, uhum. mas tem tudo na mão. Nossa. Só quer saber do mel dele. Existem outros desenhos que são proibidos, como a Peppa. Peppa Pig. Esse episódio é o George achando que brincar com uma aranha não tem problema. E a Peppa dizendo, não, pode brincar, não. Tem uma casa, tem uma aranha na minha casinha que eu fiz. Não, não tem problema, e brinca com a aranha. Mostrando que isso é só uma coisa. Mostrando que a criança pode se envolver com coisas que são perigosas. O que dizer ainda de outros países, como outros tipos de desenho, Pokémon, que foi muita notícia, crianças endemoniadas quando o bichinho se transformava, vários países cancelaram. O que dizer do Bob Esponja, que não passa em mais de 120 países? E outros, Tom e Jerry. É um quebra-quebra, uma morte, uma coisa terrível. E o que dizer dos Simpsons? Tanto Tom e Jerry como os Simpsons é proibido em 90% dos países. Nossa. Ô tio, mas sabia, o Simpsons ele é um desenho adulto, os pais acham que é de criança. Sim. Ele já é feito para adultos e os pais deixam as crianças assistirem. Exatamente. Porque é desenho, né? Mas não é bom nem para os adultos. A linguagem de palavrão, a linguagem de desrespeito, é uma coisa muito terrível. Vamos passar um pouquinho? Vamos. Então nós precisamos o quê? Observar. E as crianças, né, tio Forfo, que estão vendo, eles também veem que não é bom, né? Exatamente.
Olha, eu vou falar pra vocês. Cartoon Network e South Park, os garotinhos do parque dos Estados Unidos, esses desenhos são sujos. Deus não se agrada desses canais. A NET, a Claro, eles estão liberando todos esses canais. E nós precisamos o quê? Não deixar os nossos filhos assistirem. Porque eles não agradam a Deus e influenciam nas nossas crianças. Está vendo, papai e mamãe, você é líder do Ministério Infantil. Mas vamos passar mais um pouquinho. Vai lá. Pode passar. Tia, pode passar. Então a gente aprende que estes e outros são como mortandade para os nossos filhos. Estão deixando o coração deles fracos. Estão deixando eles irados. O inimigo está entrando. Então esse negócio de guerra, tiro e tanta coisa, isso aí nada mais é do que uma mortandade para dentro do coração, para dentro dos filhos. Então deixar os filhos ver o que quer não é uma coisa boa. Pode passar. Vamos lá observar então que nós temos aqui a importância. De que maneira nós podemos educar o nosso filho? Dizendo o quê? Você tem que aprender a dizer? Não. Não. Não e mostrar o porquê, como você está aprendendo aqui. Pode passar mais um pouco? Então a gente precisa mostrar como que a gente diz não. Evite dizer não. Ameaçando. Que mais, Mica? Evite dizer não em aquela sua vontade. Isso. E por último, evite dizer não só para mostrar que tem autoridade. Então esse negócio, se você não parar, vou te bater. Mas por que me bater se eu não sei o que é? Então tem que explicar. Por último, passando, a gente vai observar que você precisa deixar o seu filho se acalmar. Porque tem crianças tão nervosas. É. Segundo, você precisa o quê? Você converse sobre por que você disse não. Exatamente. Por que você diz? Senta, conversa. Então existem pais, mães que conversam com os filhos. Olha, não pode assistir... porque é ruim, etc. E por último, o quê? No futuro eles irão agradecer. Olha só, passando mais um pouco para nós terminarmos. Você lembra do Salmo de número 91, que vai nos mostrar muitas palavras, e dentre elas vai nos mostrar ali no versículo que não temerás espanto noturno nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. Pode passar, tia? Então, neste momento, nós queremos agradecer a cada um de vocês por esse momento tão especial que juntos crescemos no conhecimento da palavra de Deus. Amém. Você é responsável, sim, pelos seus filhos, pelo que vê, pelo que fazem, e vocês, filhos, precisam se alegrar em Deus, fazendo aquilo que agrada ao Senhor. É isso mesmo. E assistindo aquilo também que agrada. Amém. Que Deus possa abençoar o nosso amigo. Amém. Deus abençoe por ter vindo nos ajudar. Deus abençoe Mica. Amém. As crianças que ficaram aí participando desse estudo. Que hoje bom. Foi um pouquinho diferente, um pouco voltado para os pais, porque é muito importante, porque o papai e a mamãe, eles são ali o chefe, né, do formigueiro, né? Sim. Para poder ensinar os seus filhos. E vocês, crianças que acompanharam, anotem também o que vocês aprenderam, para vocês também se esforçar. Então, eu quero agradecer vocês que, mais uma vez, mais uma manhã, abriu a porta da sua casa para que essa programação entrasse, levando essa palavra de edificação para o seu lar. Deus abençoe todos vocês. Crianças, ó, um beijo da tia Simone, do Forfo, beijo. Da Mica. Deus continue abençoando vocês e guardem essa palavra no coração God de vocês. God bless you. É isso Deus aí. Abençoe vocês. Deus abençoe. Fiquem com Deus. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos
ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.